Fala galera, aqui é o Tamara e eu tô aqui num lugar um pouco diferente. Esse aqui é o meu novo QG que a gente tá fazendo, ainda não tá pronto, mas tem algumas coisas aqui que vocês vão ver alguns. É troféus ou é troféis? Troféus. Troféus das minhas corridas de kart, de moto, enfim, tem alguns equipamentos também, meu capacete de kart. O macacão que eu usei nessa temporada de moto, mais troféu ali. E enfim, é bastante coisa, mas a gente depois faz um tour para vocês quando estiver pronto. Mas esse vídeo não é para falar disso, e é para sim falar do capacete da Kite. Foi o primeiro capacete que eles me deram na temporada de 2020, que é o NX6. É esse capacete aqui. Eles me deram dois, um titular e um reserva. Esse aqui eu usei na temporada de 2020, né? Você vê que ele é diferente, que é vendido nas lojas, porque das lojas ele não é o carbon. Esse aqui é o carbon. O carbon eles dão para os pilotos para a pista. E a única diferença é que a pintura ela tem uma imitação de fibra de carbono aqui. Então você vê que ele é bem bonito. E nas lojas tem o preto, o branco e tem algumas réplicas de alguns pilotos, acho que é do Spargo, enfim. E a gente está aqui para fazer o unboxing desse capacete aqui, com essa caixa aqui. Então vamos começar. Primeiro vou abrir a caixa. Tá meio bagunçada a caixa porque essa é a segunda tentativa de vídeo, não vou mentir. Eu errei no meio, então a gente tem que refazer tudo. Aqui vem o capacete. Ele sempre vem nessa mesma capa aqui, padronização da Kite. Calma aí. Vou deixar a caixa no chão, só pra começar. Daqui tá o capacete. Aqui, essa viseira, eles dão para os pilotos para a pista. A viseira escura e a clara. A escura a gente usa quando tá sol para não ter muito reflexo e não te cegar no meio da pista. E a clara a gente usa quando tá chovendo ou quando tá de noite, mas a gente não anda de noite, então é só quando mais tá chovendo mesmo. Aqui tem manual, sempre vem o manual do capacete. Aqui tem também uma narigueira para ajudar para não embaçar. Para a gente já vem o pinlock, porque para a pista é muito importante o pinlock, porque se embaçar você não enxerga nada e é ruim, é bem ruim quando embaça. E eu já tive algumas experiências de embaçamento no meio da corrida e não é bom. Então, o pinlock é muito importante para a pista. Aqui tem alguns adesivos, caso você pinte o capacete, quer colocar os adesivos da caixa. Você tem uns adesivos aqui, porque a gente vai precisar. Aqui é a viseira escura. E aqui vamos abrir o capacete. Esse aqui é o meu reserva, então eu não usei ele está novo. Ele é um capacete bem bonito. Ele é tricomposto, então ele é feito de Kevlar, carbono e fibra de vidro. Então é um capacete que eles também privilegiaram o fluxo de ar aqui desse capacete. Eu dei uma estudada antes, né? Lógico. Então você vê que ele tem bastante entrada de ar e saída de ar, justamente porque eles quiseram privilegiar essas entradas de ar. Ele é um capacete que tem um bom campo de visão. Eu usei ele nas pistas, né? Não usei esse, usei aquele. Mas eu achei um capacete bem confortável para usar na pista. E eu acho isso muito bom, porque um capacete que não é confortável é ruim. Porque eu acho que quando você está na pista e quando você quer ter alta performance, você tem que estar se sentindo confortável. Então esse capacete bem confortável. E também é bom para rua, né? Porque conforto é muito bom sempre. Deixa eu tirar o adesivo aqui, só para ficar mais fácil. E essa temporada eu usei o SRGP, que foi o capacete branco.
que eu até fiz uma customização dele nessa última etapa. Psycho Mode? É, coloquei no Instagram. Eu gostei bastante dos dois. O sRGB, eu gostei dele bastante, porque ele tem um campo de visão maior que esse aqui, que ele é um capacete designado para pista, ele é um capacete designado para alta performance. Puro race, né? É puro race, deve estar aqui o Dovizioso usou esse capacete, né? Porque ele é um suomicite, né? Digamos assim. Então, se o Dovizioso usou, então é porque o capacete é muito bom. E também o sRGB foi quando o Dovizioso fez o recorde de velocidade da MotoGP, né? Foi. Porque ele é bem diferente, esse sRGB, porque a aerodinâmica dele é muito boa. Diferente desse aqui, esse aqui eles prezaram mais pelo fluxo de ar e o outro mais para a aerodinâmica, justamente para alta performance nas pistas. Faz mais barulho esse do que o sRGB, tá com? Esse aqui faz. Ah, os dois. Acho que os dois fazem. Acho que os dois, em questão de fluxo de ar, são bem parecidos. Eu acho que eu ia perceber mais essa diferença na rua, porque na pista você tá mais carenado, né? Então às vezes você não sente muito isso. Mas esse aqui, eu acho que ele faz um pouco mais de barulho, justamente porque tem mais entrada e saída de ar, então você percebe mais o vento. E o outro é mais aerodinâmico, né? Então, mas são dois capacetes que eu gostei muito. Esse aqui eu usei na temporada inteira de 2020. E foi um capacete que eu gostei bastante. Foi um capacete que eu me senti confortável andando com ele. Aqui, sobre o fecho, ele tem o mesmo fecho do RCR-GB. Como falei, esse aqui não vende nas lojas, foram só para os pilotos. Mas o que muda é só essa pintura. E nas lojas tem outras pinturas. E esse é um capacete que eu recomendo bastante para tanto quem quer usar na rua como nas pistas. Então, aquele cara, acho que esse capacete é o capacete certo para aquele cara que anda na rua e gosta de andar no track day. Então esse é o melhor capacete que você pode ter para você usar tanto na rua quanto na pista. E o sRGB eu recomendo mais para as pessoas que andam na pista, para as pessoas de alta performance. E é isso. Eu acho que esse aqui foi um breve resumo do capacete. Lógico que se vocês foram no site da caixa, vocês vão encontrar muito mais informação. Mas esse aqui é só um breve resumo. E é isso, eu gostei bastante do capacete, recomendo aí para quem quiser andar na pista e na rua. E faltou mais alguma coisa? Acho que não. Isso aí. Então é isso. Vai pro Insta ou vai pro YouTube isso aqui? YouTube. Então já vou falar para todo mundo se inscrever no canal aí, deixar o like e compartilhar com as outras pessoas também. E deixar um comentário positivo, tá? Acho que tá feito o vídeo. Muito obrigado por assistirem e até a próxima.